hoje a gente sofre uma pressão muito grande, né? Inclusive com a guerra lá na Rússia e a Ucrânia agora, né? Aí a pressão é maior, né? A pressão é muito grande. Então a gente sofre ameaça, né? Eu acho que está muito dividido, né? Está muito dividido. É, tem muitos a favor, tem muitos contra, tem muitos que quer que aconteça logo, né? Que estão precisando de trabalho. Mas aí a gente tem que ver qual é a melhor maneira, né? Não dizer sim e depois nosso povo sofrer lá na frente, né? A lie that we had to open indigenous land to mining potassium. The vast majority of the miners in Brazil is outside of the Amazon and outside of indigenous land. Mining is an extractive activity. It's impossible to do without make some kind of destruction or degradation.